Deus, mano, tomei uma injeção aqui e fiquei só filé. Família, você está vindo pela primeira vez no canal e seja bem-vindo, mano. Júnior Tô. Você que já é inscrito frequente, mano, toca aqui, velho, que você é foda, né? Estamos chegando aqui, velho, nosso rolê aqui comemorativo de um ano de canal, velho, hoje. Estamos fazendo aí um ano de canal, dia 20 de abril de 2018. Graças a vocês aí que tem feito tudo acontecer. Tá ligado? Vocês têm compartilhado, vocês têm curtido os vídeos. Já tô chamando a galera. Tá ligado? Então, mano, vamos que vamos, velho. Esse vídeo aqui é pra vocês, mano. A festa aqui é de vocês, mano. O Júnior Tô é apenas uma ferramenta aí pra trazer alegria, entretenimento, adrenalina. Tá beleza? Pra vocês, mano. O canal é de vocês, o canal é nosso, velho. Tamo junto, já estamos chegando na galera ali já, desde já. Meu salve para todos os presentes lá no local que vão estar nesse rolê aí. Todo o motoclube, toda a galera que era de fora, a galera da cidade, de Marabá, todos os grupos do WhatsApp, todos os fanáticos por moto, toda a galera que gosta de moto. Mano, aqui é a nossa casa, tá ligado? Aqui é o nosso paraíso, mano. E obrigado por vocês existirem, mano. Tudo é pra vocês. Valeu! Valeu, valeu, valeu. Estamos chegando, estamos chegando, estamos chegando. Pois é, o bonde. Na favela tão muito de motinha. Ixi, mano. Enquadrou geral ali, mano. Mano, foi divulgado o negócio, pegou geral. A polícia ali pegou geral, mano. Divulgaram, mano. Nosso caralho, velho. Eita porra, mano, geral enquadrado ali, mano. Caralho, velho. Puta que pariu, velho. Caralho, velho. Fudeu. Com certeza. Vou dar uma parada aqui, mano.
e raspa minha XLE. Cê tem que correr e os homens interromper. E vim de caô e a moto querer prender pra quê? Isso aqui é um espaço, tá ligado, sistema? Só queremos isso, nosso espaço não é da nós. O grau não é crime. Tá fora do grau, não é crime. Hashtag pau. E a roda constrói. Nós é o toque, na favela tamo de motinha, não fique em choque. Não é mesmo que tá puxando o bonde, emocionado, não se empolgue. Avisa lá em todas quebradas que hoje é giro dos ascortes. Só dom do toque, não fique em choque na quebrada. Foi todo final de semana rolê de moto sem placa. Seu povinho fica na janela falando que é roubada. Bico sujo, você está ligado que é só corte digitado. Carbura de estrala, carbura de estrala. Mas só quer um espaço pra poder tirar um lazer. Puxa, corta e raspa minha XRE. Sem ter que correr e os homens interromper. E vim de caô e a moto querer prender pra quê? Mas só quer um espaço pra poder tirar um lazer. Puxa, corta e raspa minha XRE. Sem ter que correr e os homens interromper. E vim de caô e a moto querer prender pra quê? Diego Mix, vamos que vamos, moleque. Vai segurando. Tá fora do normal. Hashtag pau. E a roda constrói. Motinha, não fique em choque. Não é mesmo que tá puxando o bonde, emocionado, não se empolgue. Avisa lá em todas quebradas que hoje é giro dos ascortes. Só dom do toque, não fique em choque na quebrada. Foi todo final de semana rolê de moto sem placa. Seu povinho fica na janela falando que é roubada. Fico sujo, você está ligado que é só corte digitado. Carbura de estrala, carbura de estrala. Mas só quer um espaço pra poder tirar um lazer. Puxa, corta e raspa minha XRE. Sem ter que correr e os homens interromper. E vim de caô e a moto querer prender pra quê? Mas só quer um espaço pra poder tirar um lazer. Puxa, corta e raspa minha XRE. Sem ter que correr e os homens. É, cara, não teve jeito. Demorou 1 hora e 20 minutos para poder fazer o áudio aqui, esse papel infeliz. Mandou ele pro Quinto dos Infernos pagar a bosta, depois mandou ele na desgraça do MTU pra pagar o guincho. Após isso, ele não fez, só ficar até as duas. Manda a gente vir com o comprovante amanhã e talvez ainda pega amanhã. Ele disse só quarta-feira. Só quarta-feira. Aí tu pensa, brincar 3 dias com a cara da gente.